Fala rapaziada, beleza? Desert aqui trazendo para vocês mais um vídeo e hoje a gente vai falar sobre a prévia da atualização de amanhã, dia 25/1/2023. Então, antes de mais nada, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações, já deixa o like no começo do vídeo para você não se esquecer. Se você não gostar, você deixa o dislike. E também deixa aí nos comentários o que você achou dessa prévia, porque tem muita coisa. Brincadeira, não tem quase nada de prévia de atualização, então vou mostrar alguns eventos. Vou dar uma olhada aqui também se tem algum evento acabando, alguma coisa nesse sentido, para a gente dar uma complementada no vídeo e também dar uma passada no Global Labs. Mas pelo que eu vi também, o Global Labs só teve atualização dia 16, né? Segunda-feira passada, então tá meio desatualizado o Global também. Mas vamos lá, né, rapaziada? E amanhã, aí à noite, sai o vídeo normal no canal, o vídeo, né, da atualização em si, para a gente ver o que que veio de novidade. Mas acho que, né, pelo que tá aqui na prévia, não vai vir muita coisa, não. Então é isso. Bom, rapaziada, aviso da manutenção, dia 25/1. Gostaríamos de informá-lo, né? Manutenção padrão, 4 horas. Não é possível acessar o jogo, o fórum, mercado mundial, essas coisas. E a atualização em si. A nova atualização não está programada para manutenção de 25 de janeiro de 2023, quarta-feira. E seguintes informações serão atualizadas, que são atualizadas nas todas as manutenções. E seguintes informações serão atualizadas, que são atualizadas nas seguintes. Nas todas as manutenções. Meio estranho esse texto, mas beleza, né? Então, o que que vai acontecer? Aqueles aplicação de cupom de troca de nome de guilda, cupom de troca de nome de família, cupom de troca de nome de personagem, né? Usados após a manutenção do dia 18/1. Então, se você fez uma troca de nome de personagem, né? Beleza, vai acontecer de guilda e de família a mesma coisa. Reinício do sistema de NPC de declarar, né? Amor e amante. Então, vai reiniciar para aquele sistema que você vai dando presente para o NPC para ganhar título, essas coisas. Então, basicamente é isso. Eventos encerrados, né? A elegância das borboletas. Então, tem aqui um eventinho que vai encerrar. Alcance novas aventuras com a Usa, nível 60. Então, vai encerrar, né? Esse evento. Então, se você não fez ainda, faça, né? Tem um tempinho aí. Mas, já tá acabando. Álbum de estilo Justiceiro Noturno, para quem comprou o traje e incluiu lá a fotinho. Então, também é meio besta esse evento aí. Chance em dobro em drops raros do chefe. Também tá acabando o evento. Esse evento aqui deveria ser permanente, porque assim, né? Todo mundo sabe que o dobro de zero é zero. Então tá aí, né, rapaziada? Tá na mão. Esse evento aqui também vai dar uma acabada. E esses selos de chefe deveria ser permanente também, porque assim, a troca não é muito. Nossa, como é uma troca boa, mas é uma troca legal de fazer, né? Então deveria ser um negocinho permanente. Bom, tem aqui também a Arena do Solar, registra momentos de glória em vídeo. Então, para quem gravou um vídeo da Arena do Solar, usou a hashtag, etc, etc, né? E a recompensa até 10 jogadores do SA, e a recompensa de participação, baú de honra do Solar X10. Então, tem aqui também se você gravou o vídeo, participou. E se não participou, talvez dê tempo ainda, manda bala. Poder da Raposa traz os Twitch Drops. Então, para quem estava assistindo Drops no Twitch, né? Assistindo 1 hora, 2 horas, 3, 6, 9, 12 horas. Total aí que a gente tinha que assistir na Twitch. Tá rolando mais um evento do Prime, né? Da Twitch. Se vocês derem uma olhada aqui no Prime, né? Na coroinha do Prime. Tem do BDO, provavelmente. Então tá. Em algum lugar é pra ter, né? Em algum lugar é pra ter. Tem do Genshin, tem do Apex. Tem do Black Desert também, ó. Caixa de equipamento de cavalo. Resgatar. Obtenha gratuito no jogo, obtenha conteúdo no jogo. Então, minha conta já é vinculada, tal. Aí copia o código. Vai lá no SA, né? Na loja de cupom, como sempre. E a gente faz o resgate na hora. Aí. Coloca o cupom. Resgata. Cupom registrado com sucesso. Gostaria de enviar pelos correios, sim. E já era, né? Escolha um equipamento de cavalo da sua escolha. Basicamente é isso. Então tá aqui o Prime Gaming. Não adianta querer resgatar meu código, né? Porque só pode ser resgatado uma vez. E é isso. Então a gente ganha no jogo uma caixa de equipamento de cavalo. Muito bom. Pode ser a Fantasia Alquilua, Espinho Sombrio, Cavaleiro Trina e Anemos. Eu acho que essa aqui é o Anemos, né? Essa foto aqui meio estranha. Não sei se tem outras fotos para mostrar, mas eu acredito que não. Então é isso, né, rapaziada? Manda bala e aproveita para quem é Prime e se inscreve no canal, né, de alguém aí que vocês apoiam e manda bala. E é isso. Bom, é isso, basicamente é isso. Não tem muito mais o que falar não, rapaziada. Tem aqui também o evento do Prime Game Drop, né, que é o que eu acabei de mostrar para vocês. Então, vai do dia 23 de janeiro até o dia 28.
Tem aí mais 4 dias para vocês resgatarem, né, a caixinha de equipamento de cavalo. Eu não sei. Aqui também não tem a foto. Aí é complicado, né? É complicado. Mas tá bom. Mas é isso. Então até o dia 28 vocês têm para resgatar. 28, 14 horas aí. Então manda bala. Resgata. E é isso aí. Sejam felizes. A esperança se espalha no coração dos aventureiros. Não sei que evento é esse. Se é um evento. É uma nota do GM, né? Então tem aqui os aventureiros e tal. Então é basicamente uma doação que eles fizeram, hein? Então é isso. Top demais. Deixa eu ver. Bom, rapaziada, então, assim, de prévia de atualização é isso. No mais é aproveitar o evento do Prime Game, né? Que é o que tá rolando, é o que tá tendo. Que atualização que é bom, não vai ter muita coisa não. E é isso. Bom, do Global Labs, como foi dia 16, né? Foi um lançamento antes da gente da Megu pro pessoal testar. Então lançou a Megu. A gente já tem isso, né? Então não é muita novidade. Adição também de algumas moedas de pratas, né, para boneco premium, que também não ajuda muito. Falta moeda, né? Deveria ser, sei lá, uns 10 mil, coisa assim. Porque o pessoal, tava bugando o Silver. Pelo amor de Deus, né? 100k é pouco. 100k é pouco, né? Do Sage, mudança no Sage, algumas adições de conteúdo, o cronômetro de Fugar também, que a gente já ganhou mais um. Então, basicamente, vamos dizer assim, é o patch notes nosso que chegou na quarta-feira, né? Então, não tem muito o que falar do Global Labs, que esse seria o meu plano para fazer 2 vídeos na semana. Na terça eu falo da prévia e do Global Labs que rolou na sexta-feira. E na quarta eu faço da atualização em si, né? Que o pessoal comentou que é melhor comentar da atualização, porque daí tá mais completo o conteúdo. Então seria assim. Mas aí não tem nada no global e não tem nada pra gente comentar. Na prévia eu vou fazer o quê? Vou ter que ler o que já teve, né, rapaziada? Então é isso. Tem a Megu, tem a mudança do design que já teve pra gente, a mudança na guerra que também já teve pra gente. Então, assim, tudo que chegou no Global Labs na segunda chegou pra gente. E eu acho que eu não vi nenhuma atualização de sexta-feira do Global. Então, só pra ter certeza, né? Então, tem uma manutenção programada. Tinha uma manutenção pro dia 20. Então, cadê o patch notes do dia 20, né? Então, tá aí. Também não rolou. Não sei. Então, tá aí. A última atualização do Global Labs é a do dia 16. Então, tamo junto. Então, teve uma dia 2, que também não foi um dia normal. Tipo, foi segunda-feira. Dia 23 do 12 foi numa sexta. Aí, beleza. Aí fez sentido. E dia 16 também, sexta-feira. Não sei porque esse ano começou a ter atualização de segunda. Mas é isso. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês aproveitem, né, o conteúdo principal do vídeo aí, que é resgatar o código da Twitch Prime, né, para quem é Prime Gaming. Então vocês resgatam e ganham uma fantasia de cavalo. E é isso. Então, o vídeo de hoje é isso. Tamo junto. Não se esquece do like, se inscrever no canal, ativa as notificações. Deixa nos comentários o que vocês acharam dessa super atualização. E é nóis. Amanhã tem vídeo. E é isso aí. Então, tamo junto, boa noite, valeu, falou e eu fui. E um beijo pra gente.